muito bem-vindos ao nosso Feminíssima Casa e Lazer, nosso último programa do ano, e a gente fecha esse ano muito felizes com todas as conquistas que se fez durante o ano, não é? E também até com as coisas ruins que aconteceram e que servem de aprendizado para o próximo ano. É claro que nós estamos aqui na Elementos Decor buscando inspiração para deixar a casa linda. E eu estou aqui com a Adri. Adri, é minho esse aí. É, tá no final, né? Tá quase lá. Mas a história é essa, não é? A gente tem que agradecer pelas coisas boas e aprender com as ruins. Sempre acontecem coisas boas. Sempre, né? A gente não pode só levar em consideração o ano difícil que todo mundo passou, né? Realmente, a nível financeiro foi uma coisa bem complicada, política, enfim. Mas assim, sempre tem alguma coisa que a gente tem a agradecer, né? Então assim, nós estamos aqui sentados, estamos aqui com saúde, e com muita vontade de entrar 2017, mudando. Eu acho que tu falaste super bem, assim, é um aprendizado, as coisas que enfim, a gente teve que rever. Eu acho que assim, é um ano de se reinventar. E eu acho que os empresários, a maioria deles, teve que se reinventar e vai ter que buscar uma alternativa, é verdade, né? Porque a gente vive do trabalho, então tem que buscar alternativas. Eu acho que foi um ano assim, de bastante reflexão e de realmente assim, estudar um planejamento para 2017. Com certeza. Eu acho que a gente tem que se adequar, enfim, e ter esperança. Eu acho que não dá pra gente perder esperança. Esse ano do susto. É, 2017 vai ser o ano que a gente vai se organizar. Mas eu tenho bastante esperança assim, de ser um ano bacana. Eu acho que assim, a gente está com vários projetos aqui para Elementos. Então eu acho que esses dias a gente estava comentando, quem inventou fatiar o ano e o mês 12 terminar e a gente recomeçar. Vai ser bom, né? Isso é maravilhoso porque recarrega todas as energias, a esperança, enfim, e tudo isso. E a gente zera. Então eu acho que a gente tem que esperar um 2017 maravilhoso, né? Isso que a gente deseja para todo mundo. Adri, me diz uma coisa. Qual é a nossa inspiração hoje, que eu preciso ficar inspirada pra minha casa? Então assim, ó, a gente tá começando a receber os lançamentos de 2017. E uma coisa um item que eu acho que vale falar de novo, a gente já comentou outras vezes, mas enfim, chegou bastante coisa pra nós, são as mesinhas de apoio e os sítios. A gente tá sempre procurando alguma coisa assim, diferente, né, Carla? Não, este aqui... Esse eu achei lindo, a né? coisa mais linda. Ele não, é na verdade, assim, é de um tronco de uma árvore. Sim. Então a gente tem duas peças aqui na loja que foram tiradas da mesma árvore. E se tu for ver, o veio da madeira é diferente. Então realmente assim, ela é uma peça maravilhosa, tu enxerga todo o veio da madeira. E ele é bacana até para as casas de veraneio também, muito, não é? Muito, tem muito a ver, eu acho. Porque quando a gente está na praia, é sinônimo de junção, é sinônimo de amigos, de familiares, todo mundo junto. E tu tem que buscar um puffzinho, um garden, uma mesinha. Eu isso acho que tudo faz parte, eu acho que né? isso é muito coringa, né? E eu acho que é um momento em que a gente recebe bastante, acho que férias é isso, ano novo, enfim. Com certeza. E eu acho que essas peças são peças que realmente assim são super importantes, são coringas. Elas servem como mesa de apoio, como um lugar para sentar. E dá um charme, né? Dá. Tu entrou aqui e assim, ela tava perto dessa mesa que é toda de vidro. Não, eu entrei a primeira coisa que eu achei que tu chegou foi eles. Então assim, é uma peça que realmente assim, ela se mistura com vários tipos de decoração. Não, e o legal desses gardens é que eles também, o custo deles não é muito alto. Não. Então são peças que tu coloca em casa, tu dá um charme a mais. Tu cria mais espaço, seja para usar como mesa, como tu dissesse, ou para sentar, não é? Isso mesmo. E é um charme. E eles estão vindo, assim, Carmen, em vários acabamentos. Esse aqui é em madeira e até queria salientar que, assim, ó, o ferro tá voltando com tudo, né? O ferro em 2016 já teve presente em vários elementos. Eu adoro ferro. Tá? Então, assim, o ferro em preto voltou muito. Então, assim, a gente tem mesas laterais aqui com o pé de ferro preto, que tem couro em cima, outros com o próprio tronco, um cobre, que assim, ó, realmente foi uma tendência de 2016 e vai continuar. O cobre ele tá muito em alta, muito na decoração. E ele dá muita sofisticação, né, nas peças, então tanto em mobiliário quanto em adorno. Eles apareceram muito em adornos também. A gente tem centros de mesa com cobre, a mistura do prata com o cobre. Então assim, tem muita novidade, né, pro pessoal conhecer, enfim, nesses materiais todos. Não, e a Elementos tá linda, gente. A gente quer convidar vocês para vir aqui na Elementos. Agora, nessa semana,
do dia 25 até o dia 2, a Elementos está em recesso, não é? Mas a loja vai reabrir no dia 2 com muitas novidades. A Elementos fica na Arthur Rocha, número 772, esquina com a Pedro Ivo. Você não sai daí, porque em seguidinha vem Rogério Pandolfo.